E aí, pessoal do YouTube, aqui tá falando o Gabriel. E bom, pessoal, vamos para mais um vídeo, tá bom? Depois de um mês, quase, né? 46 dias ou 47 dias do último vídeo, tá, pessoal? Eu volto aqui para vocês para voltar a fazer vídeo. Bom, muita coisa aconteceu, que nem eu mudei de casa, né, pessoal? Tive que fazer a mudança e tudo mais, aí foi meio bagunçado, sabe assim? É, eu também, terça, né? Acabei piorando, infelizmente, né? Então, eu tava sem ânimo para gravar vídeo, agora. Eu pensei, por que não, né? E eu resolvi voltar a gravar vídeo para vocês, tá bom, pessoal? Como eu tava avaliando, né, os vídeos que eu andava fazendo, lógico, né? E eu pensei, pessoal, em fazer retcon agora, tá bom? Por causa que eu vi que tinha vários vídeos, né? Eu tava com espaçamento do retcon grande, né? Então já dava pra poder fazer um novo vídeo de retcon, tá bom? Ok, povo, eu acho que não temos. Ei, celular. Celular, viu? Eu acho, sinceramente, que não temos mais nada pra comprar. Deixa eu ver, dar uma olhada aqui. Faz tempo que eu não jogo, né, pessoal? Porque lembrando, eu só jogo retcon gravando pra vocês. Então, né? Vocês baseiam aí pelo tempo que eu não jogo, que eu não trago vídeos, é porque eu não estava jogando. Deixa eu ver aqui. Tem alguma coisa interessante pra comprar? Tem um virador de sinal, mas eu não vou comprar, tá, povo? Eu só vou comprar o virador de sinal quando precisar. Então, eu vou deixar o dinheiro guardado, beleza? Porque é bom. Esse negocinho é bom ter, tá bom? E vocês estão vendo que tem uma bagunça aqui atrás. Vai ficar bagunçado mesmo, tá, pô? Que é o quartinho que eu arrumei pra pôr o computador, né? Vai ficar bagunçado mesmo, porque é assim que é bonito. Então vamos lá, pô. A defesa deles não é lá. Defesa não. O ataque deles, pessoal, não é lá grande coisa, tá bom? É no máximo aqui os elites. Arma de energia, tá? Então eu vou deslocar, pessoal, dois caras aqui e dois pro nuclear, tá bom? Por como as torres aqui são deslocadas pra frente, se eu jogar o um míssil nuclear aqui pela retaguarda, pela parte de trás, ele vai ficar um distanciamento bom, entendeu? Então essas torres não vão conseguir defender. Dois. Eu vou jogar três tiros, porque eu não lembro se dois matam ou não. Eu tô meio ruim. Vamos lá. Ok, beleza. Ah, entendi a estratégia deles. Entendi. Eles causaram dano no centro de defesa para que as torres ficassem mais lentas. Ok, pessoal, eles estão realmente botando medo em mim, viu? Os caras. Não, não é de brincadeira, não. Matei double kill, pessoal. Ótimo. Deixa meu míssil nuclear ficar pronto que eles vão ver só onde eles vão parar. Eu falo mesmo porque realmente é. E o objetivo, pessoal, é manter a arma de energia quebrada, tá? Porque senão ela vai começar a desligar nossas armas e vai virar uma bagunça. Então tá, está pronto. Eu vou jogar justamente a bomba nuclear ali, tá bom? Então vamos lá. Vamos ver se as defesas vão pegar, gente. Eu acho que não, tá? Porque tá lá na retaguarda. É, não pegou. Já era, double kill de novo e quebramos uns negócios ali, tá? Seria mais eficiente ter jogado mais pra frente o Mist, como aqui, por exemplo? Seria, mas não teríamos essa possibilidade, pessoal. Tá bom, pessoal, agora já tem um míssil deles, tá bom? E a base deles basicamente já era, tá? Tem tanto fogo que não vai ajudar. O que eu vou fazer é quebrar o centro médico, para que eles não regenerem a vida deles. Porque quando o personagem apaga fogo, ele consome a vida dele, entendeu? Então, tendo o centro médico, eles vão conseguir sim extinguir esse fogo, que eles ficam regenerando vida. Então, vamos lá. É, quebrei o centro médico, agora não tem mais o que eles regenerar. Eu vou destruir logo, pessoal, o centro de comando, tá? Pra todas as defesas caírem. Pronto. Bem que vamos tentar na base do tiro. Ah lá, tá vendo? Rapidamente acabou. Aí ganhamos. No começo foi um pouco difícil, mas depois viramos o jogo. Tá bom, pessoal, a gente vai lutar em outra fortaleza. No! Contra outra fortaleza, meu Deus do céu. Ok. Deixa eu pensar que aqui o buraco é mais embaixo, entendeu? Mas é simples, pessoal. Eu vou deslocar todo mundo pro escudo, tá bom? Porque eles têm virador de sinal. Então é inútil, eu acho. Eu acho que é inútil tentar acelerar a bomba nuclear. Eu até poderia acelerar a bomba nuclear, depois pegar tudo isso daqui e jogar no virador de sinal. Poderia, sabe assim? Mas não sei se vai ser tão eficiente. O maior problema é essa arma de desligamento grande, tá? Isso daqui é realmente complicado. A gente vai fazer isso daqui, pessoal, pra entrar no modo de defesa mais forte que a gente tem, tá bom? Lá vem eles. Eles vão atirar tudo junto, né? Toda IA faz isso. Olha lá, quer ver? Ó, pum, tirou. Tá, desligou, que eu tava temendo que eles fariam mesmo. Eu vou, pessoal, destruir o canhão de elite deles, tá? E esse canhão, vocês sabem, né? Eu uso esse canhão, então, né? Que eles regenerar, eu vou colocar pra regenerar o míssil nuclear, porque o míssil nuclear tá sendo construído devagar, entendeu? Quebrar essa arma de baixo, dar um tiro ali em cima pra evitar que eles regenerem, e dar mais um tiro nessa de baixo, tá bom? Ok, eles atiram. Ah, bom saber, eles ativam.
É, né? Eles ainda estão ativando. Porque eu pensei que por eu ter arma nuclear, eles não iriam ativar. Porque eu tô conseguindo resistir, entendeu, pessoal? Esse é o ponto. Eu tô resistindo. Vai, quebrei mais duas armas, tá vendo? Ih, ferrou. Ferrou, desligaram as defesas. Agora eu vou sofrer. Desligaram as defesas da base. Míssil tóxico. Ok, já voltou a arma. Volta imediatamente pro seu posto, filho. Deixa ele regenerar, pô. A gente precisa urgentemente que essas armas regenerem. Tô mandando um tiro por vez para não provocar ali o negócio deles ali, tá? O virador de sinal, porque eu preciso de ataques agora. Tá, eles ligaram o nosso virador de sinal. Não adianta. Eu tô tentando teimar em usar bomba nuclear, mas acho que eu não vou conseguir. Eu vou tentar, pessoal. Não sei se vai dar tempo, hein? Senão, se eu errar aqui, eu vou ter que reiniciar. Lança o míssil. Não sei se vai dar tempo do míssil chegar lá. Se eles ligarem, não vai dar tempo. Ligou. Ah, já era. Pode reiniciar. Pode reiniciar porque eu não vou conseguir me proteger desse míssil. Eu não vou pôr toda a defesa no escudo, não. Vou deixar um carinha no míssil. Eu já vou chegar aqui, ó. Arma de energia com tudo. Matei um carinha, pô. Como sempre, matar os carinhas sempre é a melhor estratégia. Eles ficam. É muito engraçado ver como a IA é desesperada pra você não usar arma nuclear, né? Só que ela não tá vendo que eu tô matando os carinha dela. Acabei de matar mais um. Mais um. Tô ficando sem operador. Já foram três já. Quatro. Já matei mais um. Quer ver que eu vou ganhar daí é só por causa disso? Matei mais um. Agora vai acabar o ataque deles. Acabou quem conserta as coisas. Eu vou jogar sim, pô. A arma nuclear neles. Eu vou. Tá? De qualquer jeito eu vou. Agora eu vou usar a cabeça. Essa arma de energia ela tá brincando na minha cara. Pronto, eu quero ver usar de novo. Agora, pessoal, o que eu vou fazer? Eu vou juntar todas as minhas armas para atacar o virador de sinal, tá? Beleza. Mesmo esquema, pessoal. Vou mirar tudo no virador e vou colocar pressão nele. Pra ele ligar. Ou ele liga ou ele vai tomar baita de um dano. Ligou. Vou jogar justo no arsenal, tá, pessoal? Porque eu não sei. Eu acho que a bomba não vai ser destruída. Eu acho. Ela não vai ser destruída. Porque é o lugar que tá com mais adjacentes, então ela vai causar muito mais destruição. Vamos ver. Não. Boa. Isso não é o que eu queria. Agora eles vão sentir a minha fúria. Pronto, já destruí o virador de sinal. E matei um carinha no fogo ainda. Agora vai destruir, tá, pô, todas as armas. Ah, eles nem conseguem mais causar dano na gente. E ganhamos, pessoal. Tivemos que reiniciar, né? Porque essa base tem uma dor de cabeça. Aí conseguimos outra vantagem, tá, pessoal? Duas a mais na linha de produção. É um parque azul. É um dos mais raros, pra vocês terem uma ideia, né? O único que é mais raro é o laranja, né? E conseguimos uma nova fortaleza. Fortaleza, resolução. É, resolução é, os mais fortes sempre triunfarão. Conseguimos novo nível, míssil neurotoxina X, mais potente, e o canhão pesado, Taipan, nível 3. Pelo menos aqui em esquemas de base, quero sempre a mão de obra extra. Por que a mão de obra extra? Porque ela vem com um carinha a mais, ó. Você percebe, todas elas têm 7. Quando você coloca aqui, tem 8. Então é bom, sempre um carinha a mais é bom. Só para falar, tá? Se vocês estiverem jogando junto comigo, tranquilamente essa base dá para ser utilizado. Um ômega, tá bom? Se colocar um ômega bem aqui, ó, até aqui em cima, tranquilamente, tá? Eu não compro porque eu, tá? Que a gente pode comprar. Pô, eu tô achando que eu vou comprar, viu? Só pra colocar aqui, vocês verem como é que é. Eu vou comprar. Ah, vou comprar. Comprei. Só que eu tô achando que a gente vai ter que tirar nosso míssil nuclear, tá, pessoal? Eu vou deixar assim, tá? A gente vai. Lembrando, é um experimento, gente. É um experimento, tá? Não. Vocês sabem, eu só falando porque pode dar errado, tá bom? Vai ser um ômega contra outro ômega.
entendeu? Foi, porra. Nossa, que trabalho. Que trabalho. Ela vai o míssil ainda. Ai, foi uma experiência e tanto fazer isso, viu? Mas eu acho que eu não vou continuar com essa base, tá? Por causa que vocês viram a dificuldade que foi de ganhar, tá bom? Foi muito difícil. Bom, eu perdi quatro carinhas dentro de um único jogo, sabe assim? Então, não é muito bom, tá? Mas o vídeo vai ficando por aqui, tá, pessoal? Lembrando que amanhã também teremos vídeo, tá bom? Então, fiquem aí atentos ao canal, porque nós voltaremos a postar conteúdo, tá bom? Lembrando que vocês podem deixar nos comentários jogos para mim jogarem, tá bom? O nome de jogos que eu vou atrás, tá bom? Então, o vídeo foi esse, fiquem bem e até mais.